Olá, seja bem-vindo ao TRT das Gerais, um programa da Justiça do Trabalho de Minas. Hoje vamos mostrar que a trabalhadora que engravidar durante o aviso prévio tem direito à estabilidade. Você sabe o que significa estipêndio? Estipêndio? Não sei dizer. Congresso em Belo Horizonte debate o trabalho do atleta menor de idade e o mercado esportivo. E no quadro Profissão da Hora, a nova moda nos salões de beleza, o design de sobrancelhas. Tudo isso agora, no TRT das Gerais. Ter um filho é o sonho de muitas mulheres. A lei garante estabilidade à trabalhadora desde a confirmação da gravidez até 5 meses após o parto. O que pouca gente sabe é que essa estabilidade é garantida também para quem está em contrato de experiência ou cumprindo aviso prévio. Veja na reportagem de Adriana Santos. Tassiane é uma jovem mamãe de 22 anos. Quando descobriu que estava grávida, ficou com medo de perder o emprego de auxiliar de editoração. Ela trabalha em uma empresa de catálogos telefônicos e precisa ficar a maior parte do tempo sentada diante de um computador. Com o apoio da empresa e dos colegas de trabalho, Tassiane está mais confiante. No início foi um pouco complicado, né? A gente fica com a cabeça assim, nossa, na hora, como que vai ser e tal, mas depois você vai acostumando com a ideia e com o apoio das pessoas também, aí você vai acostumando com a ideia. Graças a Deus está sendo bem tranquilo, estou curtindo bastante a minha gravidez. No momento ela ficou, assim, desespero e tristeza ao mesmo tempo, mas com o apoio da equipe, ela começou a alegrar com a notícia de ser mãe e cada ultrassom que ela faz, ela traz para a gente ver como que está assim, o neném, como que está progredindo. E isso também para a gente é uma alegria, né? Porque é a primeira grávida no setor. A empresa entende que a grávida precisa de tranquilidade no ambiente de trabalho e confiança que todos os direitos vão ser assegurados. Por isso, disponibiliza ainda uma rede de profissionais que cuidam da saúde da mulher. Tem uma relação muito harmônica, totalmente harmônica. É imanente à própria existência, nós consideramos assim, é imanente à própria existência de todo ser humano, o respeito à vida, o respeito à grávida, o respeito à criança. E não fica subsumido só aquele interregno que ela está grávida. O pós-parto também a gente dá um acompanhamento. A quarta vara do trabalho de Belo Horizonte considerou nula a dispensa de uma funcionária grávida. A empresa foi condenada a pagar os salários e verbas inerentes ao contrato de trabalho. A agente de marketing ficou grávida no aviso prévio. De acordo com a lei, a gestante tem direito à estabilidade provisória nesse período. O advogado trabalhista Fábio Nazar explica que durante o prazo do aviso prévio trabalhado ou indenizado, é garantida à empregada gestante a estabilidade provisória. A Constituição garante a estabilidade à empregada gestante desde a confirmação da gravidez até 5 meses após o parto. Havia uma certa dúvida na jurisprudência e na doutrina se esse período de aviso prévio, em que ela já tinha sido avisada e comunicada da sua demissão, seria também computado para a estabilidade. No entanto, a jurisprudência entende hoje, e há até um artigo na CLT, que é o 391A, que determina a estabilidade à empregada gestante, ainda que ela engravide no período do aviso prévio, dando a ela o direito de ser reintegrada ao emprego, caso tenha sido demitida ou caso o empregador não queira restabelecer esse vínculo, em razão de considerar que o aviso é também um período de trabalho. Além da estabilidade, a trabalhadora gestante também tem outros direitos. Ela também tem o direito de, no período em que ela estiver trabalhando grávida, de ir ao médico até 6 consultas para fazer os seus exames e para acompanhar essa gravidez. E tem também o direito de uma licença maternidade de 120 dias após o parto.
Agora é hora do quadro que é isso? Você sabe o que significa estipêndio? Que isso? Que é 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 isso? Estipêndio nacional, uma quantidade grande? Não sei dizer. Que é isso? Estipêndio? E agora me explica o que é isso? Estipêndio, segundo o léxico, vem da palavra latina stipendium, que significa pagamento, ou pequeno pagamento, né? E que, por sua vez, é formada pelos termos stips, que significa uma pequena moeda, né? Uma pequena paga, e mais pendere, que significa exatamente a paga, pagar, isso. Então, estipêndio, ele foi a designação originariamente dada ao pagamento que se faz àquelas pessoas que normalmente não receberiam um salário, como é o caso, por exemplo, dos pastores das igrejas, né? Como é o caso dos estagiários e como também os casos dos bolsistas que fazem pesquisas nas universidades. Esse é originalmente utilizado o termo estipêndio. Só que o termo estipêndio passou a receber também, também a finalidade de designar a remuneração de uma forma mais genérica, mais geral, e passou a utilizar o termo estipêndio funcional para designar o pagamento à contraprestação, né, pecuniária, àquele que executa uma atividade ou uma certa função. Certo? Então, de forma que estipêndio funcional é a remuneração, o salário, o soldo ou a pensão paga em contraprestação a uma atividade exercida pelo beneficiário desse pagamento. Dessa forma, então, estipêndio funcional, por exemplo, para o magistrado, é o subsídio. O estipêndio funcional para os trabalhadores em geral é o salário. O estipêndio funcional para o beneficiário pensionista previdenciário é a pensão. Então, assim, podemos entender como estipêndio funcional o pagamento que se faz a alguém pelo exercício de uma atividade ou uma função qualquer. Futebol. Na rua, na quadra, no salão. É brincando que novos talentos são descobertos. Tem gente que leva o esporte a sério desde novinho e ainda criança passa a treinar em grandes clubes profissionais. Mas quais são os limites para esse tipo de atividade? Um seminário aqui em Belo Horizonte discutiu o mercado esportivo e a condição do atleta menor de idade. Veja na reportagem de Camila Cambraia. Atletas, advogados, magistrados e estudantes reunidos para debater direito, trabalho e esporte. O congresso, promovido pela Escola Judicial do TRT de Minas, em parceria com a OAB e a Amatra 3, teve como tema central a relação entre o menor atleta e o mercado esportivo. Com relação ao profissional menor, também tem que, vários clubes mantêm escolas, mantêm todo um aparato para o desenvolvimento desse atleta. Porque o importante é que o atleta desenvolva como atleta, mas também como ser humano, porque é uma fase decisiva na vida dessas pessoas. Magistrados e advogados dividiram a mesa com profissionais do meio esportivo e ex-atletas nos painéis de debate. Eles discutiram assuntos como a formação profissional e a saúde física dos jovens esportistas, além da realidade dos atletas no mercado de trabalho. Nosso objetivo com esse congresso é debater novos marcos regulatórios e novas diretrizes de ação para preenchimento dessa lacuna, para que o nosso jovem tenha, aí sim, um convívio salutar do esporte de alto rendimento com a sua formação educacional e com esse marco regulatório, todas as instituições do Estado, Ministério Público, Judiciário, consigam atuar propositivamente na formação desse jovem. Pontos polêmicos ligados à profissionalização do esporte também foram abordados. O problema da aposentadoria, a carreira do atleta profissional é muito curta. E muitas vezes o raciocínio é em torno do Neymar, do Zico, do Pelé, que ganharam fortunas. Mas há milhares e milhares de jogadores que mal recebem um salário mínimo, espalhados pelos clubes aí no Brasil inteiro. Problemas de calendário, o Campeonato Mineiro termina,
os clubes que continuam jogando na Série A, Série B ou Série C do Campeonato Brasileiro têm atividade até o fim do ano. Os outros fecham as portas. Um dos objetivos do Congresso é elaborar propostas concretas para o desenvolvimento do esporte no país. É uma abordagem de uma realidade que hoje preocupa não só as áreas do direito, como também as áreas dos clubes de futebol. Então, é uma iniciativa pioneira, é a primeira vez que acontece um congresso com este tema, trazendo aqui os grandes conhecedores, não só da parte jurídica, como também da parte prática da atuação deste profissional. Todo mundo sabe que precisa economizar água e energia, mas é fundamental reforçar sempre essa ideia. Pensando nisso, o TRT de Minas lançou uma campanha que também fala sobre a importância da coleta seletiva. Uma visita para falar sobre a importância da preservação do meio ambiente. Com esse objetivo, a gestora da Seção de Responsabilidade Socioambiental do TRT Minas percorre unidades do tribunal e dá dica aos servidores sobre formas de economizar água e energia e de facilitar a reciclagem do lixo. Gente, assim, ligou o ar-condicionado, as janelas vão estar fechadas, porque aumenta o consumo e não refresca o ambiente. Depois de receber a visita e o material informativo, os servidores garantem que vão reforçar as práticas sustentáveis. É sempre bom a visita, ela reforça nosso compromisso realmente com essa educação ambiental, com essa preocupação em reciclar e observar os produtos que podem ou não ser reciclados e relembrar a gente mesmo da obrigação de desligar as luzes na hora de ir embora, de não consumir muita água, né, de fechar a torneira, de sempre estar preocupado com algum vazamento. Porque às vezes, de tanto hábito, a gente acaba fazendo coisa que não devia e estando sempre à visita aqui, eu acho que dá para a gente melhorar e corresponder mais à expectativa nossa e do tribunal também. A reciclagem do lixo é motivo de preocupação do TRT Minas. Entre 2007 e 2014, o número de cidades onde há convênio entre o tribunal e associações de catadores saltou de 10% para 66%. O convênio foi feito em Belo Horizonte e o volume de lixo reciclado na capital mineira chega a 1 tonelada por mês. Quando a gente separa, a gente evita a poluição, né? Garante que a matéria-prima possa voltar para a cadeia produtiva, então a gente economiza, né, recursos naturais, mas principalmente com relação aos catadores de papel, eles recebendo material preservado, íntegro, eles conseguem ter um recurso, um retorno melhor para o sustento das suas famílias. Os funcionários terceirizados do TRT Minas também recebem treinamento por meio de palestras. A ideia é que os trabalhadores adotem práticas ambientalmente responsáveis dentro e fora do tribunal. A gente aqui pontua a coleta seletiva da forma como é feita no tribunal, mas dando importância para a coleta seletiva em qualquer lugar onde a gente esteja. E as dicas de economia de água e energia a gente amplia para também pontuar coisas específicas relacionadas às nossas casas. Quem acompanhou a palestra demonstrou preocupação com o meio ambiente. E a gente já não tem a água, se eu desperdiçar, vai doer para os dois lados, para o bolso, e eu vou ficar sem água, né? A partir de agora eu penso fazer e melhorar, separar tudo direitinho, cada coisa no seu devido lugar. Economizo no chuveiro, água de roupa, etc. Sempre que puder a gente está economizando. No próximo bloco você confere os destaques jurídicos do TRT de Minas. Aberto concurso para cargos de nível médio e superior no tribunal. E no quadro Profissão da Hora, você vai conhecer a rotina do designer de sobrancelhas. Não saia daí, daqui a pouco a gente está de volta. Estamos de volta com o TRT das Gerais. Veja agora as decisões da Justiça do Trabalho de Minas com Natália Pacheco. A
Justiça do Trabalho exclui multa de empresa que não cumpriu cota legal de vagas para pessoas com deficiência por ausência de interessados. A terceira turma do TRT de Minas manteve a sentença que declarou a nulidade do auto de infração emitido contra uma empresa de engenharia e excluiu a multa aplicada. A punição tinha sido dada em razão do descumprimento da cota de contratação de trabalhadores com deficiência ou reabilitados. De acordo com a desembargadora relatora, Camila Guimarães Pereira Zeidler, as provas revelaram que a empresa vinha se esforçando para contratar empregados portadores de deficiência. A turma concluiu que a empresa só não conseguiu cumprir a lei porque não apareceram candidatos interessados. A Escola Judicial do TRT de Minas promove um curso sobre estratégias de entrevistas durante uma audiência. Veja agora quais temas foram abordados neste curso. Eles estão na sala de aula para saber como aprimorar as técnicas de entrevistas e aprender de que forma o cérebro recupera as memórias. A técnica chamada entrevista cognitiva, dividida em 5 etapas e desenvolvida por psicólogos americanos na década de 80, foi tema da palestra da Escola Judicial, que reuniu magistrados. A entrevista cognitiva foi uma técnica desenvolvida em 1984 por 2 psicólogos americanos que, atendendo a demandas dos operadores do direito, desenvolveram um método para ampliar a quantidade e a qualidade das informações que são colhidas numa entrevista investigativa. Então, essa técnica, ela é composta de uma série de procedimentos que ajudam o entrevistado na recuperação dessas memórias e o próprio entrevistador na busca da verdade, que é o que o juiz deseja alcançar. A segunda etapa da palestra foi muito esperada pelos alunos, que tiveram a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre os estudos envolvendo inteligência emocional no trabalho. Houve espaço também para questionamentos sobre relação interpessoal, liderança, pressão e metas. Esse curso foi muito produtivo, pois nós aprendemos, né, nós diariamente temos audiência e que lidamos com pessoas, e a forma como você aborda as partes, as testemunhas, a forma como você pergunta, também faz as perguntas, isso tudo pode interferir, né, na instrução probatória do processo, e é muito importante que nós atentemos assim, para alguns aspectos, porque isso pode influenciar na instrução probatória e na busca da verdade real também. Para a gente obter o maior resultado, né, das pessoas que trabalham à nossa volta, como servidores, né, advogados, tentando obter a maior cooperação possível, né, utilizando essas técnicas de inteligência emocional. O novo Fórum Trabalhista de Belo Horizonte terá o nome de uma desembargadora do TRT de Minas. Em sessão do órgão especial, os desembargadores acataram a sugestão da administração do tribunal para que fosse dado o nome da desembargadora Alice Monteiro de Barros, falecida em 2014. A presidente Maria Laura Franco Lima de Faria considerou a homenagem justa, já que Alice Monteiro de Barros foi a primeira desembargadora do TRT de Minas e professora de inúmeros servidores, juízes e desembargadores do TRT Mineiro. E o TRT de Minas abre concurso para cargos de nível médio e superior. As inscrições podem ser feitas até o dia 12 de junho e pelo site concursosfcc.com.br. A prova será realizada no dia 26 de julho pela Fundação Carlos Chagas. Elas estão em alta. Cada vez recebem mais atenção do universo feminino. Os tratamentos para realçar e modelar a sobrancelha entraram na lista dos itens mais procurados nos salões de beleza. Muita gente já está de olho neste mercado. Confira o que é necessário para ser um designer no quadro Profissão da Hora. Elas podem ser finas, grossas, curvas ou espessas. As sobrancelhas marcam o olhar, equilibram a expressão. Na TV e no cinema, algumas ficaram tão famosas quanto suas donas e se tornaram ícones de beleza. Como não lembrar de Elizabeth Taylor, Brooke Shields e da brasileira Malu Mader?
Assim como a moda, o formato das sobrancelhas também sofreu alterações ao longo do tempo. Se nos anos 20 e 30 a tendência eram poucos pelos e traçado fino, nos 80 a referência era o formato espesso. Hoje a regra é a proporcionalidade. Na busca pela sobrancelha perfeita, muitas mulheres recorrem aos salões de beleza. A procura é tanta que há profissionais que se dedicam exclusivamente a esse trabalho, os designers de sobrancelha. A proposta é um formato natural, com o próprio fio, sem uso de definitivas, nada artificial. Então a gente faz um desenho que é para explicar para a cliente como que a sobrancelha está chegando para a gente. É uma forma de tratar a sobrancelha e não simplesmente fazer a sobrancelha. E a gente faz esse desenho, tem uma tintura que é exclusiva da loja, que não é henna, ela tem a função também de tratar o fio, que é estimular o crescimento, e ela faz parte do tratamento da sobrancelha. Então, depois dessa tintura, aí é feita a finalização com a designer, que faz o formato de acordo com a simetria facial, analisa o formato de rosto e, principalmente, a personalidade e o gosto da cliente. Lohane já está no ramo há 5 anos. Ela explica que a capacitação é importante, mas há outros requisitos fundamentais para quem quer atuar na área. Tem que ser detalhista, tem que ter paciência. Então, assim, é tudo minuciosamente, assim, é fio por fio, porque sobrancelha, se você tira um fio errado, você estragou a sobrancelha. Assim como se você deixa um fio fora do lugar, não fica legal. Este espaço em Belo Horizonte é especializado em cuidar das sobrancelhas. Ao serem contratadas para trabalhar no local, as designers passam por um treinamento oferecido pela própria empresa. A gente tem toda uma técnica aqui com a simetria facial, formato natural do rosto, personalidade, inclui também um design próprio, exclusivo para cada cliente. Então é isso. Uma alternativa para quem quer ter a sobrancelha com design bem definido é a micropigmentação. A técnica consiste em implantar pigmentos na pele. É como se fosse uma maquiagem, só que mais duradoura. O desenho permanece na pele por cerca de 1 ano. Ele é feito com pigmentos especiais e aplicado com uma agulha fina. Um procedimento como este dura cerca de 2 horas. A micropigmentação é um avanço de uma técnica milenar que muitas vezes as pessoas têm muito preconceito, que é a maquiagem definitiva. Por quê? Ficava aquela coisa forte, compacta, né? Aí chegou a micropigmentação, que é uma técnica mais superficial, tá? Ela é mais natural, com a durabilidade menor, que também dá uma tranquilidade para o paciente. Por quê? É uma técnica que ela acompanha o crescimento dos fios mesmo. A gente faz essa técnica fio a fio, tá? Reproduzindo os fios mesmo da própria pessoa. Para vocês entenderem, é uma prima da tatuagem, só que muito mais superficial. A gente usa uma agulhinha de pouquíssimos milímetros, muito fina. Às vezes, muitas vezes a gente chama, hoje em dia está muito na moda, são as microagulhas, que são da espessura mesmo de um fio de cabelo, que a gente consegue um traçado mais natural. Para aprender a técnica, a Aline precisou se dedicar aos estudos. Além do curso superior em estética, ela fez pós-graduação e até especialização no exterior. A micropigmentação entrou na minha vida na graduação ainda, que eu tinha uma professora que era micropigmentadora e eu pedi para ela me dar um curso básico. E aí, a partir do curso básico, eu fui fazendo as especializações fora do Brasil, com professoras internacionais aqui no Brasil também, São Paulo, Rio, aqui em Belo Horizonte também. Esforço que foi recompensado. Aline conta que a procura pela micropigmentação está crescendo. Ela chega a atender 3 clientes por dia. Para conseguir um horário aqui, é preciso agendar com antecedência. E eu não consigo atender todo mundo que procura prontamente. Então a gente tem uma listinha, agendamentos, né, mais pra frente, porque realmente está só crescendo, tá aumentando muito. Já existem milhares de profissionais em todo o país e várias formas de capacitação. Todos os anos a gente participa. Hoje em dia, para você ter uma ideia como a profissão está crescendo, o ano passado, no Rio de Janeiro, foi o primeiro congresso de micropigmentação no Brasil. Nós tínhamos lá mais de 800 micropigmentadoras. Existem vários cursos, cursos fora do Brasil, cursos no Brasil mesmo de especialização. Existem vários modos.
O TRT das Gerais fica por aqui. Assista a reprise deste programa toda terça e quinta-feira, às 10 horas da noite. E a sexta-feira, às 10h30 da manhã, aqui mesmo na TV Justiça. Você também pode acessar a nossa programação no site trt3.jus.br. Estamos também no YouTube, Facebook e no Twitter. Semana que vem a gente volta com mais notícias de Minas. Até lá!